Carro no Brasil é um bem que você tem na garagem. Por isso, em momentos de economizar mais, como agora, escolha aquele que te dá mais segurança. A Fiat tem os carros mais modernos, mais de 600 concessionárias, o melhor valor de revenda. E celebrando os 13 anos de liderança, agora você paga parcelas reduzidas pela metade até o carnaval. Pense nisso. Essa é a hora de comprar com segurança. Essa é a hora de investir no Fiat, a marca líder.